Muito obrigado, Sr. Presidente, senhores membros do Governo, um cumprimento especial, senhoras e senhores deputados, Sr. Ministro, apesar de já muito ter sido dito sobre o assunto, quero mesmo assim usar os 2 minutos da minha intervenção para falar ainda do Plano de Recuperação de Aprendizagens, que aliás é objeto neste Parlamento de acompanhamento específico em grupo de trabalho. Começo por assinalar a marca de água e condição de sucesso desse plano, e que é o da implicação direta e decisiva desde a sua gênese das escolas, através de dirigentes, professores e técnicos especializados. Traçado o plano com as suas linhas mestras, dando-lhe coerência global, foram as escolas chamadas a usar da sua margem de autonomia para as adequar às suas particularidades e reais necessidades em projetos operativos próprios. Pelo menos, ao que vou sabendo do contacto com a realidade do meu território de origem, Trás-os-Montes e Alto Douro, e não só, as respostas das escolas têm traduzido a implicação séria e consequente com os objetivos do plano no interesse dos alunos. Mas as escolas não podem estar, nem têm estado sós, nesta tarefa difícil e apaixonante de recuperar o que a pandemia, em termos de aprendizagem, afetou negativamente. Para além da mobilização da inteligência e da investigação nesta matéria, e da garantia da afetação de recursos, os organismos, serviços e programas do Ministério da Educação e não só, deviam e têm-se envolvido, sem intermissões perversas, no apoio e acompanhamento do lançamento, execução e monitorização do plano. Pergunta-se, Sr. Ministro, vai o Governo, através do seu Ministério, continuar a ter um olhar tutelar, atento, sobre o desenvolvimento do plano de recuperação das aprendizagens, garantindo também pelo lado do financiamento e da mobilização de serviços e de recursos, condições de efetivo sucesso? Muito obrigado.